18 processos, RT 8.500, RT 330, 2012-10. Recurso administrativo interposto pela empresa Integração Transmissora de Energia S.A. em face do despacho 3.851 de 2012, emitido pela SFE, que manteve a aplicação da parcela variável por indisponibilidade à recorrente na receita anual da linha de transmissão 500 kV Peixe 2 Serra da Mesa 2, devido ao sinistro ocorrido em dia 15 de fevereiro de 2012, afetando a torre 291, em consonância com o disposto na Resolução Normativa 270 de 2007. Diretor relator, Dr. Romeu Donizete Rufino, informo que há pedido de sustentação oral. Em 3 de julho de 2012, a empresa Integração Transmissora de Energia S.A., Intesa, protocolou correspondência à ANEEL manifestando discordância quanto à forma de apuração do desconto da parcela variável por indisponibilidade, chamada PVI, calculada pelo ONS, referente ao sinistro ocorrido no dia 15 de fevereiro de 2012, afetando a torre número 291 da linha de transmissão 500 kV, Peixe 2, Serra da Mesa 2. Por meio do despacho 3.851, de 4 de dezembro de 2012, publicado no Diário Oficial no dia 5 de dezembro do mesmo ano, a Superintendência de Fiscalização do Serviço de Eletricidade, a CFE, resolveu manter a aplicação da PVI na receita anual permitida da referida linha de transmissão. Contra o mencionado despacho, a Intesa interpôs recurso administrativo em 17 de dezembro de 2012, alegando, entre outros, que o texto da Resolução Normativa 270, de 26 de junho de 2007, é claro e não comporta interpretação e, ao final, requereu a reconsideração da decisão, de modo a consolidar o entendimento de que o expurgo de 8 horas a que se refere o artigo 18 da citada resolução deve ser por cabo e não por fase. Em síntese, a Intesa requereu que fosse contabilizado 8 horas para cada um dos 14 cabos da LT, no caso são 4 cabos por fase, mais 2 cabos para raios. Esse foi o pleito. É o relatório. A sustentação oral será feita pelo Dr. Rafael Dávila, representante da Intesa. Procuradoria. Embora a Procuradoria não tenha sido formalmente consultada, o recurso aborda a aplicação de regras de hermenêutica. De fato, a questão discutida no recurso é a interpretação do inciso 2º, do parágrafo 2º do artigo 18 da Resolução 270/2007. Em uma análise preliminar, considero que não há dúvida interpretativa, pois a norma é clara ao estabelecer 8 horas por cabo. Na realidade, tanto a SFE quanto o ONS contrariam deliberadamente a norma por entender que o prazo de indisponibilidade deve ser sempre o menor possível. A SFE alega que não parece razoável a empresa dispor de 8 horas por cabo para colocar em operação apenas uma fase. O posicionamento da SFE é defensável se levar em consideração uma eventual alteração normativa. Todavia, segundo a atual redação da norma, a Procuradoria considera que a recorrente tem razão em seu recurso. O recurso foi interposto tempestivamente, portanto, deve ser conhecido. A questão colocada em discussão reside na interpretação dada pelo ONS ao inciso 2 do artigo 18 da Resolução Normativa 270/2007. Assim, para uma melhor compreensão do assunto, o texto do referido artigo encontra-se transcrito a seguir. Então, diz o dispositivo que está aí transcrito. E lá no inciso 2, que diz, no caso de queda de cabo ao solo e reposição de cadeias de isoladores, 8 horas, que é o que prevê lá a isenção da aplicação da norma, por cabo e por estrutura, não sendo computado o eventual período noturno necessário à localização da falha. É com relação a essa interpretação que se discute a questão. A LT Peixe 2 Serra da Mesa 2 possui uma configuração típica de uma linha de transmissão de 500 kV, ou seja, 4 cabos por fase, além de 2 cabos para raios. Em decorrência de chuva
e ventos fortes na região, a torre número 291 foi derrubada às 17 horas e 18 minutos do dia 15 de fevereiro de 2012, levando ao solo os cabos, os quais tiveram que ser reparados e emendados. Ao analisar o assunto, o ONS reconheceu a ocorrência como de força maior. No entanto, ao aplicar o disposto no artigo 18 da resolução normativa, o ONS interpretou que o expurgo por queda de cabos ao solo deve ser de 8 horas por cabo ou conjunto de cabos, que constituem uma fase, fazendo um total de 3 vezes 8 horas de expurgo para o caso de queda das três fases. Quer dizer, 3, porque são 3 fases, 8 horas, ele interpretou sendo 8 horas por fase e não por cabo. Verifica-se dos autos que a SFE, após consultar a SRT, concordou com a interpretação dada pelo ONS, com base, sobretudo, nas definições constantes da NBR 5.460 a saber. E aí tem uma interpretação dada por essa norma, a NBR 5.460, do que seja conceito de fase de condutor, que é uma redação, pelo menos na minha maneira de ver, um pouco confusa, não ajuda muito na questão. Está transcrito aí. Conforme se pode observar, considerando o disposto na NBR 5.460, o termo cabo, que consta do artigo 18 da resolução normativa, pode ser interpretado de múltiplas maneiras. Nesse sentido, ao ser novamente instada a se manifestar sobre o assunto, a SRT destacou que, em que pese considerarmos mais razoável a interpretação dada pelo ONS, isso é a posição da SRT, a interpretação da Intesa sobre o disposto no artigo 18 da resolução também é possível. Essa segunda manifestação da SRT foi por minha solicitação. De fato, observa-se que o referido à resolução normativa menciona a palavra cabo e que, para efeito de desconto da PVI, deverão ser considerados 8 horas por cabo. Ademais, é de se reconhecer que o fato de uma fase possuir mais de um cabo não significa que esses cabos podem ser tratados ou reparados em conjunto, como se o grupo de cabos pudesse ser tratado como um único cabo. Na leitura do artigo 18 da resolução normativa, verifica-se que sua finalidade não é outra senão a de garantir prazos aos agentes de transmissão para o restabelecimento de seus ativos em eventos de força maior. Dessa forma, dado que a linha de transmissão em tela possui 4 cabos condutores de energia por fase, afigura-se válido o entendimento de que, para efeito do cálculo da PVI, seja considerado 96 horas de expurgo referente à recuperação dos cabos. No caso, então, 4 cabos por fase, 3 fases e 8 horas por cabo. Daria, então, as 96 horas. No ponto, ressalta-se que os cabos para raios por não conduzir energia não devem ser considerados no cálculo, diferentemente do que pleiteou a recorrente. Por fim, importante salientar que é desejável que qualquer regulamento seja suficientemente claro para que não haja interpretações diferentes. O presente caso é um indicativo de que a Resolução Normativa 270 merece ser aprimorada. Para tanto, faz-se necessário avaliar a razoabilidade dos prazos que atualmente constam da resolução, mediante um levantamento estatístico do tempo gasto na recomposição de linhas de transmissão desde 2007, que foi a data lá da norma. Assim, enquanto não houver audiência pública sobre o tema, recomenda-se que a interpretação ora reconhecida para o caso da Intesa, caso assim prevaleça, seja adotada pelo ONS e pelas áreas técnicas da ANEEL, até que haja uma eventual alteração do regulamento. Então, do exposto, com base no documento constante do processo, voto por conhecer e dar provimento parcial ao recurso administrativo interposto pela empresa Integração Transmissora de Energia S.A. em face do despacho 3.851, de 4 de dezembro de 2012, emitido pela SFE, determinar ao ONS que, para efeito do cálculo parcela variável por indisponibilidade, no caso
da indisponibilidade da linha de transmissão 500 kV Peixe 2 Serra da Mesa 2, em virtude do sinistro ocorrido no dia 15 de fevereiro de 2012, considere 96 horas de expurgo referente à recuperação dos cabos. E também determinar a SRT para que, no prazo de até 180 dias, apresente proposta de aprimoramento da Resolução Normativa 270 a ser submetida à audiência pública. É uma explicação adicional, por que 180 dias, que pode sugerir um prazo muito extenso para uma alteração aparentemente simples, mas é que a área defende que, uma vez revista a norma para esse aspecto, seria oportuno fazer uma revisão mais ampla. E ela tem toda uma agenda regulatória lá que está seguindo, e aqui não é uma coisa tão recorrente. Então, por ser uma questão mais ou menos simples, a gente está sugerindo já a interpretação correta, então não perde urgência essa modificação. Por isso que eu estou propondo aqui acatar o prazo que foi pleiteado pela área para essa revisão. Em discussão. Se eu compreendi aqui, Romeu, essa discussão diz respeito ao número de horas, né, que vai ser considerado para expurgo. Então a gente tem uma fase e nessa fase tem 4 cabos. A norma diz que cada cabo deve ser considerado 8 horas, é o que diz a nossa resolução. Entretanto, a área técnica conhece a interpretação que 8 horas é para a fase independente do número de cabos. E o que o recurso da empresa é isso, é pedir 8 horas para cada cabo, portanto, o encaminhamento que o senhor deu, 4 vezes 8, 96 horas. Essa é praticamente a questão. 4 vezes 3, né, que são 3 fases, vezes... Está certo, são 3 fases, cada fase com 4 cabos, 8 horas cada cabo, que alcança-se as 96 horas. Que a empresa recompôs num prazo maior do que os 24 horas, né, que foi originalmente interpretado, mas menor do que 96. Portanto, ela conseguiu recompor num intervalo de tempo que ela não teria aplicação da PVI, caso seja reconhecido o recurso da área. É isso mesmo. Ok, e aí a encomenda para que se ajuste a norma, para se a superintendência tem um intento de fazer por fase, parece que 8 horas pela fase não muito adequado, né? Independente do número, tem que ter uma correlação com o número de cabos. E isso que é o desafio da área para apresentar a proposta de aprimoramento da resolução. É verdade, a revisão muito nesse sentido, porque como o que tem sido, pelo menos nessas discussões, o que a área colocou, é que ao mencionar a palavra cabo, tinha-se em mente a ideia de fase. E realmente a norma lá que ele buscou como referência não é muito clara com relação a isso. No meu modo de ver, como disse a Procuradoria, do Marcelo Escalante, eu acho que a norma até, eu acho que não comporta outra interpretação. Pelo menos eu lendo, eu não consigo outra interpretação. Mas, de fato, é importante verificar no período, até para ver se está bem calibrado esse prazo de 8 horas por cabo. Até porque, dependendo da tensão e dependendo do quanto é essencial aquela instalação, pode eventualmente ter um aperfeiçoamento além de uma simples interpretação. Essa é a ideia. Porque a interpretação, o que eu estou propondo aqui é que doravante seja essa interpretação, onde se lê cabo, onde está escrito cabo, se lê cabo, não se lê a fase. Não, até porque não dá para ser diferente, né? Por duas razões, né? Uma porque não cabe no sentido literal possível do texto, lê fase onde está escrito cabo. E depois, porque, além da questão de ordem jurídica, a questão do sinal interno, né? Se a gente quer falar em fase, que escrevamos fase e não cabo, né? Não é tão difícil assim. Eu fui relator da resolução 270, foi depois da audiência pública, mais de um ano de discussão, e eu jamais participei da discussão de se onde era escrito cabo, leia-se fase. Se 8 horas é muito para uma estrutura que a cada fase só tem um cabo, se esse mesmo número deveria ser lido para uma estrutura que cada fase tem 4 cabos, se deveria ter dado uma discussão dos diabos e não deu, entendeu? Por isso que eu acho que o ideal é como você fez, é alterar a norma para se escrever exatamente o que se queria. Porque esse tema seria extremamente discutido se a interpretação que se foi dada não foi tão óbvia quanto o que está escrito, né? É a minha opinião.
Então o espírito da norma esclareceu aqui que em nenhum momento, nas discussões da resolução, entendeu-se que era fase ali, sempre cabo. Tem vários espíritos, tem mais três ali. Eu só fui o relator. Talvez, os espíritos são físicos. Talvez seja melhor não apelar para os espíritos, até porque tem mais. Um deles já não está mais por aí mesmo, é verdade. Tá certo. Então, em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Então, eu proclamo que a diretoria decidiu, por conhecer e dar provimento parcial ao recurso administrativo interposto pela ITESA, em face do despacho 3.851 de dezembro de 2012, emitido pela SFE, para lhe dar então, provimento no sentido de alterar essa interpretação, onde se lê cabo, interpretar como cabo, portanto, estender o prazo para 96 horas. Próximo item.